eu espero que sim. Hoje eu vou tentar fazer uma slime, só que eu vou inventar coisas. Não vai ter cola, não vai ter a solução mágica, não vai ter essas coisas de nada. Eu vou inventar com apenas ingredientes. Ó, eu vou fazer com esse pote. Não faça ainda, tá, gente? Vamos ver se vai dar certo. Depois se dá... Vocês vão fazer com esse potinho normal pra poder botar as coisas. Pera aí, gente. Tá bom. E eu também vou usar... É tipo um copo, só que de... Dá pra fazer mingau, né? Pra você poder medir. Não. É tipo um copo de... Pra você dizer quanto você quer, sei lá, esqueci o nome, gente. Eu vou botar até... Eu vou fazer mais lá, eu vou botar até 350, eu acho que no máximo já tá bom. Vocês botam quantia de qualquer coisa. Eu vou fazer com esse pote por causa que ele tem tamanho, né, exato, essas coisas. Eu acho mais fácil, mas se você não tiver, é só você marcar. Eu não sei se dá pra marcar, mas tudo bem. E eu também vou precisar... Vamos fazer. Aí vocês vão botar água. Vou botar até 350 ml. 350 ml. Então vou botar e já volto com vocês. É rapidinho, gente. E gente, não esqueci do negócio. Sem querer me atrasar. Era 3 horas em ponto. Só que eu tô me atrasando. Desculpa porque eu tô fazendo isso, tá? Que eu tomei banho e demora um pouco. Pronto, gente, botei 350 ml. Botei certinho na conta. Então, falando, eu botei 350 ml nesse copinho que dá pra medir. Acho que é medir, né, gente? Esqueci. E vou botar nesse pote. Eu não vou botar isso tudo, vou botar com... Gente, eu vou pôr no... Deixa eu botar aqui direito, que eu quero que vocês vejam bastante. Pronto, eu botei assim. E eu botei, tava em 350 ml. E ficou até 150 no máximo. Tô mexendo e fica, tipo assim, mas eu acho que eu vou deixar pegar um pouquinho por causa que, né, vai querer isso. Pronto, acho que assim tá bom. Sobrou, eu deixei até meio que 200 e meio que 250 ml. Vocês vão botar o meio. E eu tô pegando esse potinho, tá? E agora, eu acho que eu fiz a receita errada. Não. Gente, agora eu me lembrei como eu vou fazer. Boto tudo de novo. Que ainda tá errado. Tá certo. Vocês vão pegar e vão botar aqui, certo? Vocês vão deixar que fique todo molhado. Vocês vão ficar fazendo isso, né? Pronto. Acho que assim tá bom. Bem molhado. Tô inventando, tá, gente? Acho que botei quase... 350. Vamos pegar. Pode mostrar a marca? Gente, não sei nem qual é a marca desse troço.
Não, eu vou pegar alguma coisa mais, mais. Eu vou pegar uma farinha, gente. Farinha é bom, né? Farinha é bom. Essa é sal. Tem farinha. Tô inventando pra comer farinha. Jean, onde é que tem farinha? Então, meus amores, a farinha sumiu. Eu vou achar que tem umas gavetas. Ah, achei. Achou. Obrigada. Gente, peguei a farinha. Botar uma colher. Peraí. Assim e tô botando. Já botei 2 colheres. Vou botar só mais 3. Pronto, tá 3 foi médio. Ó, tá de farinha. Aí tem um pouquinho de água. Obrigada, Jean. Agora, eu acho que eu posso... Eu acho que mexer com um pouquinho que tem de água. Vou botar só um pouquinho. Pronto, só. Por que você escolheu farinha? Por causa, gente, que a farinha, ela fica dura quando você mistura com água. Ó. Bota só um pouquinho mais de água. Deixa eu mostrar pra vocês, tá tipo uma coisa. Você tem que botar em pouquinho, gente. Ó. Ó, tá meio que dura. Tá meio que dura. Gente, será que alguma pessoa já fez isso? Da farinha com água, isso? Acho que não. A nossa farinha é diferente, tá, gente? Ela é meio... É fina a nossa farinha. Ó, agora eu vou botar aqui na colher. A gente tava pensando eu fazer uma já pronta. Eita, botei muito. Gente, eu botei muito, ficou aguado. Tá espalhando tudo. E, gente... eu tô mexendo. Oi! Pera aí, pai, tá gravando o vídeo. Eu tô gravando aí no vídeo. Olha, ficou tipo uma papinha. Viu? Pera, eu vou botar só mais um pouquinho. Pronto. Aí fica assim. Eu vou botar na geladeira.
Eu botei até... Ficou meio 300 ml. Vou botar na geladeira. E, gente, em outro vídeo eu mostro pra vocês, por causa que no telefone não dá pra pausar. Só quando eu tiver, tipo, com uma câmera, aí depois eu posto as coisas. Não, porque aí depois eu poderia postar, depois cortar algumas partes. Mas eu vou esperar, em outro vídeo eu vou gravar pra vocês quando congelar. Só que vai ser hoje e vou pegar uma horinha de umas 13 pra poder mostrar como é que ficou, tá? Mais ou menos assim, ó, gente. Papinha, sabe? Uma papinha. Sopinha de bebê. Ficou assim, mas vou botar na geladeira, vou botar no freezer. Sei lá, será que vou botar aqui. Mas acho que vai congelar demais, não tô ligando. Então, nossa, tá na frente. Eu mudei de cama. Pronto. Ó, gente, olha aqui, né? Vou botar com colher mesmo. Bota no congelador. Vou botar no de bar. Vou botar. Eu decidi botar aqui mesmo porque lá não vai ficar, acho que vai ficar muito gelado. Foi um dia que eu joguei água fora. E eu botei nessa geladeira daqui, ó, gente. Tá aqui. Eu vou tentar pegar ela e tirar o espaço. Ó, gente, fica mais ou menos assim, dura. Pronto. Botei. Então é isso, gente. Quando der umas 3 e pouquinho, eu volto com vocês pra ver como é que tá? Então, beijinho e tchau. Esse vídeo não acabou, hein?